Fala galera, tudo bem? Hoje a gente vai ver um vídeo de uma perseguição que talvez pareça que seja nos Estados Unidos, mas é no Brasil, cara. Perseguição louca e de uma dupla que assaltou um carro e a polícia interceptou eles e eles trocaram tiro com a polícia. E vamos ver como é que acabou esse negócio aí. Caminhão, cara, não adianta. Os caras são soberanos nas estradas. Galera, que loucura! Ele falou, porra, atropelou o policial, mano. Caralho. Mas aí os caras vão acelerar ele, né, mano? Por favor, senhor. Por favor, senhor.
Deus. Deixa nós cair, Senhor. Que faça o pedido, né? Os caras aceleraram os polícias, né? As polícias não querem nem atirar, mano. Quer que os caras se entreguem. Mas os caras querem acelerar os policiais, é foda, né? Você pode ver que o carro é um Renault, né? Acho que é um Renault. Jovem, esse outro aí, esse jovem foi o que faleceu, né? Bem, galera, alguns esclarecimentos no vídeo. No final, os caras é meio que atira mais, entendeu? Porque eu não sei se os caras fizeram alguma reação. Isso que vai falar a investigação da polícia. Mas, cara, foi uma perseguição louca. Os caras, né, nenhum policial se feriu, creio eu. Todo mundo ficou bem. E os caras bateram de frente com a polícia. Infelizmente, a polícia usou a força legal contra os caras, né? E é isso aí, galera. É, foi muito parecido com as perseguições dos Estados Unidos. E é isso aí, galera, o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, vejo vocês no próximo vídeo, valeu, galera!